Assino neste momento, juntamente com o vice-presidente da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, o senador Jorge Viana, a emenda constitucional número 78 de 2014. Deputado Arlindo Quinalha. Senador Jorge Viana. Deputada Perpétua. Senadora Vanessa Graziottin. Senador Aníbal. Senador Eduardo Amorim. Senador Eduardo Braga. Ainda vai agregar o Amorim ainda. Deputada Marinha Halpe. Eu pediria ao deputado Márcio Bittar que, por favor, nos honrasse com a assinatura na promulgação dessa emenda. Senador Assir, senador Inácio Arruda. Os deputados todos que... Convido a todos os deputados que estão presentes na sessão que, por favor, nos honrem com a sua assinatura no ato de promulgação desta emenda. Deputado Gladys. São Cameli, Antônia Lúcia, Márcio Bittar, que já está Machado. Assinando, Cibá Machado, querido amigo Cibá Machado, deputado Amirlando, senador Assir Gurgás, Inácio Arruda.